Esse vezes esse vai dar mais 3BC ao quadrado, mais B a terceira, mais C a terceira, não é verdade, ó? E aqui, ó, tchai, aqui, ó, tome, aqui, ó, tchai, aqui, ó, tome, não é verdade, ó? E aqui, ó, tchai, tchai, aqui, ó, tome, tome, não é verdade? Tchai, aqui, ó, tome, tome, não é verdade, ó? Logo você percebeu que o resultado é zero. Isso que